tô de rima. E aí, rapaziada, beleza? E aí? Olha, hoje é o último episódio da temporada do Trapalhão. Sério mesmo, Jura? É. Eu tô até emocionado. E como hoje é um programa especial, nós temos uma surpresa pra vocês. É, hoje o programa vai ser ao vivo. Ao vivo, é? A controvérsia. Não, vai ser ao vivo mesmo. Tô dizendo a vocês, vai ser ao vivo. Se é ao vivo, então, por favor, me belisca. Olha só, uma prova de que realmente é ao vivo. Aqui no script tá dizendo que eu tinha que dar um abraço no Didico agora. Mas ao invés de dar um abraço, eu vou pisar no pé. Filho das costas, ô, coisa da guerra. Então vamos lá, olha. No script aqui tá dizendo que eu tenho que elogiar a tua roupa. Mas ao invés de fazer isso, deixa eu... Não, Pronto. Olha ali, moça, tá ao vivo mesmo. É, o que tá escrito no roteiro, não tá acontecendo nada, Zé. Pois é, ó. Aqui no roteiro tá escrito que eu tenho que pegar um copo d'água e beber. Mas como o programa ao vivo é tudo diferente, eu tenho que pegar essa água aqui e eu vou... Peraí. Se ele é ao vivo, como é que você sabia da água? Se o programa é ao vivo, tem que ensaiar antes. Ah, rapaz, você não tá ao vivo nada. É ao vivo, sim. Não, não tá ao vivo. É ao vivo, se tiver, como é que ele ia saber, rapaz? Olha, torta! Olha, tortinha! Que é? Deixa eu falar uma coisa aqui. De tanto negócio de rasga-rasga aqui, bateu até a fome. Vem cá, tem torta de arroz com feijão, Zé? Pra quê? Vai querer comer? É. Isso aqui não é pra comer, não. Não? Rapaz. Essa torta aqui é pra tirar na cara de vocês. Ei, pode parar, que aqui nós decidimos que nos Trapalhões nessa nova versão não tem torta na cara de ninguém. Acabou. Quem foi que disse pra vocês? Vai ter torta na cara mesmo, viu? Tá no script. Pode parar. A gente tá ao vivo, não tá seguindo script nenhum. Quem foi essa ideia de jirico aí? Olha, eu vou falar pra vocês. Foi o Didi, né? O Didi. Deu essa ideia. Ah, mas vou avisar uma coisa. Cadê? Eu não sei onde ele está. Ele me pediu segredo absoluto. Ô, Didi! Sai daí, Didi! Aço! Será que ninguém pode dormir sossegado aqui? Ninguém pode dormir sossegado nessa casa? O que está acontecendo aqui? Olha aqui, Didi, queria explicar uma coisa pra você. Vocês vão até? Ninguém aqui vai tomar tortada na cara mais. Exatamente. Ninguém. Mas por que não? Tem que ser, menino. Deixa eu explicar pra vocês, cara. Olha, agora na TV Globo tem aqui um tortômetro pra medir se o público tá gostando de Trapalhão levar a torta na cara ou não. Ah, sim. E vocês estão ganhando de 10 a 0. Ô, Didi, o programa aqui é ao vivo. E outra coisa, não tem esse negócio de torta na cara, não. Sabe por que tem torta na cara? Porque o programa é ao vivo e o programa é diferente. Exatamente. É isso aí. E ó, Didi, Dedé, um negócio pra falar pra vocês. O programa ao vivo é tudo diferente. Ao invés de nós levar a torta na cara, sabe quem é que vai levar? Mas quem? Vocês! Os novos Trapalhões não vão tomar tortada na cara. Pois é, e não importa se tá no roteiro, entendeu? Porque ao vivo é tudo diferente. É. Agora as tortas já acabaram e por isso vamos terminar essa temporada limpinhos. Ô, Didi! Tá cheio de torta na cara, Didi? O que aconteceu isso, Didi? Tava no script. Vocês não leram? Inocente. Sabe nada. Nojento. Tchau. Destemida. Poderosa. Linda. Ai, meu
aqui, gente, ele não sabe o que tá acontecendo. O que tá acontecendo aqui? Minha super audição detectou. O quê? Que tá vindo aí a chefinha. Não. Chefinha, tá vendo? Chefinha, a silicona. A mulher silicona. Opa, todo mundo trabalhando. A silicone! Calma ali, vai lá. Cambada de super-herói preguiçoso, hein? Um bom dia pra senhora também, chefinha. Senso! O que que é isso aqui? Um dedo. Uma mão. Teto. Número um. Uma luva. Pritz. Eu. Isso aqui é poeira. Causa o quê? Minha rinite alérgica. Eu vou ter que fazer tudo aqui sozinha. Olha aqui, ô... mulher silicone, se você tem alguma coisa pra reclamar, você fala com o Super Super, tá? Super outra super. Coisa, saudade, hein? Saudade de quando era ele, o Super Super. É verdade. Super Super Super. Tô fora, cara. Agora eu só vou contar a ventania forte. Agora o mundo é delas. Agora elas quem mandam. Elas quem? Só tem uma mulher aqui? As mulheres siliconadas, tem um monte por aí, entendeu? Principalmente aquela que tem o para-choque arrebitado aqui, tá na jurada. Pois é, mas felizmente os trapamentos estão sob nova direção, né? Que chega de incompetente no poder. Queria saber se vocês são capazes de adivinhar o que foi que eu fiz agora. Eu sei, eu sei, eu sei, eu sei. O Tobotox nas axilas. Não foi eu vi! Eu botei foi um anúncio na internet. Anúncio? Anúncio na internet? Quero ver. Que anúncio é esse? E tem dados pra isso? Aqui, ó. Aqui. Play. É isso mesmo. Eu estou reforçando a equipe do Trapaman, porque não dá pra cidade ser defendida por vocês, que são de quinta categoria. Melhorou isso, muito. Mano? Melhorou muito. Porque ontem a gente era de décima. Ah, é? Já viram? Eu não sei se vocês perceberam, mas ela está tentando terceirizar tudo isso aqui. Uh-huh. Vamos se juntar e fazer uma greve! Agora! Calma, vamos respirar. O anúncio aqui tá dizendo assim, super-herói de qualquer sexo. Entendeu? Pode aparecer uma heroa boa, hein? Heroínas, heroa não existe. É. Aprenda o português. E sim, quero contratar várias. Então eu vou mostrar o currículo da minha prima. Mulher rebolecho. O ladrão passa perto dela e ela... Só um minutinho. O Silicone Forever Girls, não é isso o seu nome? Só fazer uma perguntinha. Tá contratando ainda? Porque eu tenho uma mix maravilhosa. Beija muito, ó. Muito, muito. É testada e aprovada, hein? Eu já recomendo a Super Raimunda. Raimunda? Aquela que tem um raio laser aqui na corcunda. Parou a palhaçada geral, que agora eu quero ver os milhares de candidatos sérios que se inscreveram pra entrar pro trapamento. Da hora. Tá bom. Play! Só teve um candidato, milhares. Esse é o cara. Oi, eu sou o Homem-Alfa, um super-herói forte, durão e bom de briga. Meu maior sonho é entrar pro trapamento e ter como chefe a mulher silicone. Para, ridículo. É um ceboso. Esse macho alfafa. Pois é, vocês estão achando graça, né? Graças. É, pois é. Não é engraçado, não, porque a gente tem um candidato, mas é o candidato. É. Macho alfa. Presta atenção. Olha pra ele. Olha todo mundo pra ele. Ele pode ser macho alfa, beta, gama, cama, na minha cama, um gato, porque esse aí é o genro que mamãe silicone pediu a Deus. Ô, dona Silica, eu também sou um cara legal, né, não? Olha aqui, ó. E eu sou mais legal, porque eu posso te levar ao cinema e depois a gente sai pra comer um podrão. Sai pra lá, amor. Ela não é mulher de podrão, ela é mulher de caviar. Caviar? É. Eu te dou o que vier. Deus me livre. Parou a palhaçada. Eu quero saber desse lugar limpo, brilhando, pra quando o homem alfa chegar. Inclusive, eu quero colocar um tapete vermelho. Vai! Olha, se é tapete vermelho, é pra você que é a noiva. Não, é noiva quem? Que você vai casar comigo. Não casa, não. Casar, não. Vai ser claro. Por que que eu, né, uma super-heroína gostosa, cheirosa, dengosa, amorosa, tudo de osa, bem legal, ia casar justo com você?
Porque esse é o último episódio da temporada. Ou é comigo ou não vai casar, vai ficar encalhada. Tem razão. Não sei se eu tô na próxima. Aceito. Aceita? Aceito. Então, eu vou ser o primeiro damo. Tá, mas eu vou continuar sendo o presidente do Strapaman. Tudo, porque aqui nós combinamos. Mulher aqui é quem manda. E vocês estão mandando. Então, por favor. Combinado. Pega as alianças. Aonde? Aqui dentro. Aqui? É. Certeza? Certeza. Ah, é grande? Ih, é uma dentadura. Ei, mulher mocega. Olha aqui, você perdeu essa dentadura faz tempo. Toma aí. Aqui, é a tua. Agora, por favor, a sua aliança, procure aí. Tem. Tem, tem uma aliança aí. A só. Ai, super, super. Então, sim. Eu posso parar, meu amor? Só pode parar quando eu mandar. Você é super ou não é super? Ô, mulher difícil! Ô, mulher difícil! O raciocínio da jogada, rapaz. Eu não entendo isso. Vai embora, pô. Vai pra lá, vai. Isso aqui. 5.500. 5.600. 5.700. O Zaca tá rico, é isso? Que dinheiro é esse? Fala pra gente aí. Ganhou na cena, vendeu rico. Não, isso aqui são as minhas economias. Durante 5 anos eu fiquei sem gastar nada. Nem sequer comprei uma cuequinha nova só pra juntar essa grana. Ô, Zé, faz o seguinte, faz o seguinte, faz o seguinte. Me dá isso aqui, rapaz. Me dá isso aqui, porque... cheiro de bufunfos, dinheiros. Tem muito tempo que eu não vejo dinheiros. Sai pra lá, moça. Esse dinheiro aqui é sagrado. É com ele que eu vou realizar meu maior sonho. Oi, calma. Que isso fica lindo, igual um galã da Globo. Eu vou até sentar. Eu não aguento, sabe? Eu não aguento. Não é sonho, não, meu. É milagre. Bem, você vai morrer pra nascer de novo, porque eu sou assim, né? Vocês vão ver. Eu não vou ficar aqui de papo fora, não, que eu já tô atrasado. Atrasado? Esse dinheiro aqui, eu vou pagar a minha cirurgia plástica na melhor clínica da cidade. Então, quando eu voltar, vocês vão conhecer novo Zacarias. Vai ter que falando pra ele, rapaz. Vai ter que fazer uma reforma isso aí grande. Vocês vão conhecer um novo Zacarias. Vocês vão conhecer um novo Zacarias. Ei, rapaz, vou tacar isso aqui. Vocês vão conhecer... Moça. Oi. Tua vez, vai. Vem lá, moça. Não vai atender. Eu não vou abrir porta, só. Toda hora eu fico abrindo porta. Tô lavando o prato aqui, moça. Vai logo, moça. Vai, moça. Tá tudo bem. Toda hora tem que abrir porta, rapaz. Pô, parece que é serviço pra mim. Ó, moça. Cuidado no caquinho aí no tapete. Caquinho no tapete, cara. Tapete. Jesus, misericórdia! O que é isso aqui, rapaz? O quê? É uma mumis! Que mumis? É uma mumis, é o Zaca! Eu tô perdido! É o Zaca com a roupa do Zaca aqui, rapaz! Ó. É ele! Mais um! Já vi que teu pé ainda tá na prática, né? Tu conseguiu pelo menos pegar o dinheiro de volta? Pegou? Hã? Ah, ele tá querendo que a gente. Quer que a gente gire aqui pra ele falar? Tira aí! Vem! Olha isso. Tira aí, ó. Ih, deve estar um estrago só. Deve estar uma coisa horrível. Ih, rapaz. Ah, olha isso. Deram um tapa, sim. Deram um tapa pra lataria, sim. Deram um tapa. Que é isso? Olha que rapaz. Menino. Olha isso. Como é que ficou bonito, rapaz? Então. Tô ou não tô a cara de galã de novela? Eu? Nego Mussa? Eu tô assustado. Tô a cara do Kleber Toledo, ó. É verdade, rapaz. É o Toledo? Parece. É o Toledo. Tá bonito demais isso aí. Como é que essa cirurgia deu certo mesmo, cara? Deu uma mexida na lateralista direita, a esquerda também tá. O capuz tá fora, tá tudo diferente. Ô, engenheiro, donzelas, por favor. Calma, menas. Porque isso aqui continua sendo Zaca. É a mesma coisa. Vocês estão com inveja. Eu? Claro. Eu tô gato. Espelho, espelho meu. Existe algum trapalhão mais gato do que eu? Fica à vontade aí, tá? A gente só vai ali na cozinha rapidinho. A gente vai... Fica à vontade, só. Tentinho.
Não é que esse negócio de cirurgia deu certo mesmo? Não é? Eu, pra mim, isso aí não é nada de cirurgia. Isso aí é transplante de cabeças. É, tiraram a cabeça de um e botaram no outro. Ainda deram umas vazias na carcaça. É isso aí. E de hoje? Olha só, agora o negócio vai ficar difícil pra gente, hein? Como assim? Tá bonito, a mulherada vai toda areia e não vai sobrar nada. É, tem esse negócio aqui, não. Ah, mas tem uma solução. Solução? Tem uma solução. De quem? Um azeite no bisturi também. Peraí. Bisturi? Ô, saca! Ficou biguito, hein? Biguito, isso aí. Ó, passa pros amigos aqui também o endereço da clínica, entendeu? Pra nós fazer uma prática aqui, ó. Também dar um tapa no visu. Não que eu precise muito, né? Eu já sou bonito, mas dar uma melhorada é sempre bom, né? E eu vou falar com você. Eu sempre me achei parecido com Cauã Raymondes. Tá igualzinho aqui, ó. Vocês esqueceram de um detalhe. A clínica que eu fui é caríssima. E vocês são mais duros que japonês dançando lambada. Você está insatisfeito com a sua lataria? Quando você passa, as mulheres mudam de calçada? Você está precisando dar um tapa, uma mudança no seu visual. Mas eu tenho a solução. Clínica de Cirurgia Prática, Dr. Dedé. Você entra lá caidaço e sai um galã de televisão. É, mais uma coisa. Eu aceito vale transporte e vale refeição. Vinha! É disso que eu preciso! Agora sim! Vambora, pai! Ô, Zaca, quando nós voltar, tu não vai ser o único galã da grama aqui, não! Perdeu, Playboy! Vamos, galera! É que você não conhece o Nego Mussa. Nego Mussa da Grobes. Bora, Nego Mussa, vamos! Já voltaram? Foi rapidinho, com anestesia rapidinho. Eu vou falar com você, eu não vejo a hora de ver o resultado. Isso aqui. Seu pazaca! Quero ver. Quer ver? Agora eu sou piloto de elevador. E você tá gostando de trabalhar aqui no prédio? Primeiro que não é prédio. Isso aqui é o tempo. Que é isso? De um tempo é indefinível. Aqui vocês estão na parte indefinizável. Isto aqui, quando você pensa que é, não era. Quando você pensa que foi, não foi. Quando você pensa que tá andando numa jangada, vocês estão no foguete espacial. Quando vocês pensam que são bebês, não são. Vocês são bisavozes. É, bisavozes. Você tem que prestar atenção tudo. Afinal de contas, o que é que as meninas estão fazendo agora? A gente tá batalhando pra ser os novos trapalhões. Vou fingir que nem eu vi. Que então, isso? Eu vou levar vocês pra uma viagem no tempo. Pra saber como é os verdadeiros trapalhões. Preparado? Se aguarde, Dito. Preparado, já. Então... Meu Deus, o que é isso aqui? Olha aqui. E foi aqui que tudo começou. Isso foi. No que eu pulei pra frente, o calção saiu pra trás. Não brinca? Quer dizer que tu tá sem calção? Os pés da cabeça. Xiii, rapaz. Agora o que é que eu faço? Ah, não sei. Se vira. Vamos jogar direito. Ou joga direito e acaba com o jogo aqui. Eu vi você passando carta pra ela. É, eu tava distraído aqui. Você também. Você fica assanhamento, você fica cruzando as pernas aí, que é pra chamar atenção e passar a carta pro outro. Eu vi. Passou duas folhas de mufumbo e uma de marmeleiro pra ele. Agora eu peguei, viu? Eu peguei você passando carta, viu, sua assanhada capivara? Eu vi você passando carta, ó. E você
você também. Vai na base do karatê. Turma, ação! Ação, já! A gente vir disfarçado? Olha aí. Pra pegar a porca do homem, tava aqui disfarçado. Tá. Mas com essa roupa? Tô disfarçado de Maria Britânica. Estátua da Liberdade. Cheira azeite. Idiota! Idiota, eu soube que você derrubou tudo no Palácio do Sultão. Eu tô por conta contigo. Mas meu irmãozinho... Meu irmãozinho, coisa nenhuma! Não quero papo com você, que eu tô nervoso! Ai, tô com medo dela. Meu irmãozinho, deixa eu contar o que é que foi, meu irmão. Eu chego lá pra trabalhar, eu acordo 5 da manhã aqui. Às 5 da manhã, pego meu camelo. É a condução, que até é meu camelo. Por azar, o desgraçado, meu camelo é carcunda. Eu subo no meu camelo. É 2 horas assim. Tome deserto, 2 horas de deserto assim. Chego lá pra trabalhar. Eu tô no ritmo do camelo, com a bandeja pra servir, eu tô assim, com o camelo. Aí vejo o cara lá com 80 mulher, assim não dá pra conferir, meu irmão. Nem pra eu nunca você serve. É pobre assim, pobre é como prego, nasceu pra levar na cabeça. Eu vou embora daqui mesmo. Eu não sou ninguém aqui mesmo, ou ser ninguém em outro lugar. Que ninguém me reconhece. Aqui eu não valho nada. Eu sou igual a mosca que pôs no nariz do cavalo do bandido. Não vale nada. É uma minha lâmpada que a minha avó me deu. Cacilde! Extraordinárias, fantásticas! Caraca, muito maneiro! Vocês viram? Tinha gente que antigamente tinha até cabelo. A Béia em casa vai bem, né? Agora vocês vão ver o espírito dos trapalhões. Sabe o que a gente podia fazer? A gente podia ir pra 1985. 1995 primeiro. Cara, as bonecas parecem estar com TPM, cala a boca, presta atenção, eu vou levar vocês tudo como quiser. Preparados? Preparados. Sim, vamos. A conversa está muito boa, o papo está muito bom, está muito agradável, mas eu vou me pirulitar antes, que afinal de contas, eu sou o Mumu da Maguete. Inclusive... Aliás, lugar esse que eu nasci, vivi lá e não devia ter saído nunca da minha vida. Pelo amor de Deus, tá entrando em fofocas com você. Viu? Mas pera aí. Tchau, gente. Tchau, tesouro. Tesouro. Que é o que eu tô falando. Alô? É eu. É eu. Tá vendo? Será que eu tô entupido isso aqui, meu Deus do céu? Eu tô entupido. Socorro! Puxa. Ajuda aí, gente. Sai daí, meu Deus! Ai, prisão! Ai, meu Deus, o que foi que aconteceu? Nada demais, rapaziada. Nada demais. São minhas roupas de cores berrantes. Criança feliz, quebrou o nariz, foi pro hospital, tá passando mal. Se eu fosse o Pelé, tomava café. Se eu fosse o Didi, fazia pipi. Rapaz, mas esses 4 aprontaram, hein? Bem, mas vocês iam pra que andar? 33? Não. A gente quer mais. Tá sendo demais viajar um tempo com vocês. Tá, a gente quer mais disso. Vou mostrar. Eu não sou vídeo show, mas dou minhas cacetadas. Vai, vamos lá. Vamos agora. Estão preparados? Sim. Pode ir. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5 mil. Queremos que o sargento limpe todo o fuzil. Atenção, pelotão! Pelotão! Que é isso? Você não mandou alto? Tá lá em riba. Fica no carro! Isso é que dá! Contratar esse zangão nordestino não sabe nada, ó!
você. Falar isso aí só porque não é zangão. Uai, o que que ele é? Ah. Eu não sou zangão? O que que eu sou, então? Zangada. Ah! Mulher zangada. Cidadão, cidadão, por favor, cidadão constituinte, ajude aqui a fazer uma experiência, um remédio pra ficar esperto. Por favor, fale alguma coisa. Isso, o cavaleiro só sabe falar. Tchã! Agora vai tomar um remédio pra ficar esperto, por favor. Beba esse remédio. E agora fale alguma coisa. Good evening. Nere Nengueta. No beijo, obrigue. Thank you. Merci beaucoup. Andy Gudinari. Come on. Virou juiz consul. Que incrível, viram só, galera? É isso que eu quero ser quando crescer. Será que dava pra gente pular pra dentro do espírito dos Trapalhões? Claro. Vocês estão preparados? Vamos tentar. Claro, vamos tentar. Então. Ué, Didi, não tem nada aqui. Não. Não tem nada? Olha aqui, pelo contrário, aí tem tudo. Chegamos no presente. Do presente nós iremos pro futuro, que vai ser muito melhor. Ô, Didi, isso é perigoso, Didi, descer aí. Perigoso é não sonhar. Um trapalhão tem que ser alegre, palhaço, divertido, saltar, pular, dançar. Isso você já sabe muito bem, né? Então, vamos nessa. Bom, já que você tá dizendo, né? Confie. Cuidado, Dedé! Devagar, Dedé! Ui! Ui! Falhou! Sabe nada, inocentes! Ai, nossa! Enfim, seus e salvos! Rapaz, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu não sabia que ia ser tão difícil ser trapalhoses. Não, não interessa que a temporada tá chegando ao fim e a gente tirou onda. Também tiraram o couro da gente, viu? Apanhei de careca, de véia, virei Pokémon. Aí eu que passei por bocados. Até na hora da minhoca eu tive. É, miocardes. Mas, olha, foi difícil pra caramba, mas eu gostei, viu? Quero mais. Quer mais? Pessoal, eu vi. Tu viu quem? O Dedé e o Titi estão vindo aí com vários rolinhos na mão. Rolinho na mão? Isso. São os nossos diplomas, cara. Nosso diploma de trabalhões. O banheiro de vocês está desocupado? Aqui, banheiro. Vocês não vieram premiar a gente? É, o que nós íamos fazer aqui tem outro nome, né? A gente tá empolgado e, pô... Tô falando, trapalhão sempre se ferra no final, gente. É. Tem jeito. Olha só, o banheiro é a porta à esquerda, a segunda porta esquerda. É brincadeirinha. Trazer o diploma de vocês de trapalhão. Diploma no papel higiênico. É a crise. Crise. Guardar economizar, nós economizamos. É, pois é, mas não é assim, não é fácil, não. O diploma vai ser entregue pra quem teve bom desempenho, boa média, durante toda a temporada, senão não vai levar. Ah, fui eu. Fui eu. Que é isso? Eu não errei nem o texto. Tu nem chegou a ler, rapaz. Não chegou nem a ler. E atenção. É agora, hein? É agora. E o grande prêmio vai para Lala Land. Trocaram o envelope outra vez. Outra vez. Quem é Lala Land? Pera aí. Eu tenho uma ideia, vem cá. Sim. Mas Lala Land? Entendeu? Não, é fosca na orelha. É isso. Eu queria te dizer. Claro. É, porque ficou uma confusão. A gente não sabe quem leva o diploma. Se leva um, leva outro. Quem vai levar o diploma? Quem? Olha, quer saber de uma coisa? O quê? É nota 10 pra todo mundo. Os concursos deram alma de trapalhões. Então, uma vez trapalhão, sempre trapalhão! Chegou a hora pra dizer, a temporada acabou. Rolou muita risada e muita zoação. Aqui nesse estúdio a gente trabalhou. Ser trapalhão é mole não, é duro aprender.
foi piada, cena, música e muita ralação. Eu fui recruta, super-herói, virei morcego e até mulher. Fui Pokémon, Lua Santana. Só no beijinho tinha uma galera. Nojento! Bem, vira aqui ensinar pra gente como é que é ser trapalhão e agora eu vou em frente. Eu tô de Dico, capa da peste, trapalhão made in Nordeste. Falou Piscite ou da patrona, aprendi tudo com meu mestre. Eu sou do Sambis, sou Carabambis, do Forep, do Zirig e Dum. Me chamo Mussa, sou homenagem ao eterno Mussum. Meu nome é Saca, um mineirinho, risa da fina e me churuca. Mas eu provoca, e minha força tá aqui toda na peruca. Falou galã, falou chaveco, sorriso lindo, eu sou Dedeco. Eu gosto dela, ela de mim e da sua cara de boneco. Sou trapalhão, eu já aprendi e agora eu vou em frente. Sou trapalhão, era passado, agora é presente. É tudo humor, humor, humor. Brincando com a vida é a nossa diversão. Ontem, hoje, sempre amor. Pura palhaçada e imaginação. Isso nunca vai parar, nunca vai ter fim. É hora de gritar, geral cantando assim. É trapalhões, nós somos os trapalhões. É trapalhões, é trapalhões, nós somos os trapalhões. É trapalhões, é trapalhões, nós somos os trapalhões. É trapalhões, é trapalhões, nós somos os trapalhões.